Fala galera, tudo belezinha com vocês? Hoje eu vou mostrar um problema que está acontecendo aqui no Gol, barulho na porta. Os carros dão esse barulho e o pessoal não sabe como resolver, manda para a oficina. Eu vou dar a dica para você fazer em casa mesmo sem gastar R$1. Ao menos que você não tenha essa chave que se chama chave Torque. A SHT, a chave que vai ser usada aqui é a T40. As pessoas confundem as chaves. A Torque é tipo uma estrelinha. A sextavada, os cantos são diferentes. Vocês estão vendo a diferença. Não é essa chave que a gente vai usar. Vou botar na parafusadeira, botar um alongador também. Vou deixar aqui o link na descrição do vídeo. São duas chaves essenciais para ti, qualquer coisa que tu vá trocar em casa, e é um jogo que é barato. Vou aumentar aqui a potência na parafusadeira. Já tem também um vídeo da parafusadeira DeWalt. Tô botando aqui na parafusadeira, não vou botar no martelete. Menos giro, mais força e menos velocidade. Vamos lá, botamos aqui. Eu já identifiquei que é essa peça aqui. A gente pode mostrar mexendo. Vocês podem cuidar, ó. Esse movimento aqui, ó, tá vendo o parafuso lá, ó? Parafuso ali, ó. Ele não pode se movimentar. Esse parafuso tem que estar fixo. A gente vai apertar ele. Tá bem apertado. E acabou com o barulho. Não temos mais o barulho na porta. É um barulho que acontece com o tempo, o veículo vai se movimentando, vai trabalhando, às vezes as pessoas andam em muita estrada de chão, ou até mesmo paralelepípedo, ou as ruas desniveladas, passa no buraco, dá esse problema de soltar esses parafusos. É normal soltar. Tá resolvido o problema, muito fácil, rápido, é bom sempre ter as ferramentas necessárias, e é isso aí, tamo junto.